Nós vamos abrir a sessão plenária ordinária do dia 12 de 5 de 2016, quinta-feira. Vereadora Marta Zanella, nossa secretária, irá fazer a verificação de Cora. Vereador Admar Pozobon. Vereadora Anitta Costa-Beber em plenário. Vereador César Guim em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora Doutora Adele Silva em plenário, vereador Isaías Romero em plenário, vereador Pastor João Chaves, vereador João Caos em plenário, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte em plenário, vereador Manuel Badic. Vereador, vereador Marcelo Bisonho em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador doutor Ovidio Maier. Vereador Paulo Ayrton Nardim, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato. Vereador Sérgio Siquim. Vereador doutor Tavores Fernandes. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Rempel, em plenário. Temos coro, senhor presidente. Tendo coro, nós vamos colocar discussão única e votação de ata. Ata número 07-2016. Na sessão plenária ordinária do dia 15 de 13 de 2016, atos enviados via correio eletrônico, dia 11 de 5 de 2016, às 15 horas, para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Comunicado. Ministério da Educação comunica liberação dos de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de R$ 83.040,00. Nós vamos colocar em discussão as atas. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestem. É Aprovadas as atas. Decreto executivo número 27, remetente à prefeitura, suplementa as dotações orçamentárias do montante de 3.630.697 reais. A prefeitura. A resposta aos ofícios dos vereadores Edmar Pazobon, Anitta Costa Beber, Isaías Romero, João Caos, João, uh, João Chaves, pa, a, a Paulo Aitre de Nardim, Werner Rempel, Marcelo Bizonho, doutora Deiry Silva, Jorge Trindade, Mar Marta Zanelo, doutor Tavores. Requerimento de vereadores. Pedidos de providências e informações dos diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereador Daniel Diniz, vereadora Dra. Deire Silva, vereador Isaías Romero, vereador Manuel Badic, vereador Ovidio Maier, vereador Werner Hempel. Proposições recebidas: Projeto de Lei 8378, de autoria do vereador João Caos, institui o Dia do Assessor Parlamentar no Município de Santa Maria e dá outras providências. Relatórios de viagem. Uh, vereador João Caus, destino a Porto Alegre, viagem à saída dia 5 de maio, retorno dia 6 de maio, cumpriu a agenda na Secretaria Estadual de Saúde, no gabinete dos deputados Tiago Simão e Gabriel Souza e no DENIT. Relatórios e comprovantes à disposição na diretoria legislativa. Feitos os informes da Secretaria. Concluído. Para conhecimento de plenário, nós iremos uh, interromper a sessão pelo período regimental de 15 minutos. Para o uso da tribuna livre, Igreja Missionária, Assembleia de Deus, Veredas Antigas, assunto comunidade evangélica. Os oradores irão dividir o tempo: o pastor Sandro e o pastor Antônio Celso. Boa tarde a todos. Nós agradecemos ao nobre vereador Isaías Romero pelo espaço destinado a esta igreja, a esta tribuna e também cumprimentamos o presidente desta casa, a todos os presentes nessa tarde. Desde os primórdios da humanidade, nos momentos em que a sociedade estabeleceram algumas adversidades nas estruturas desta sociedade, houve a busca pelas respostas no campo da religião. Nesse contexto, a Igreja Missionária Assembleia de Deus, Ministério Veredas Antigas, acolhe a todos com o objetivo de responder ou minimizar as mazelas num contexto bíblico e empírico, ou seja, nós vivemos o que pregamos e pregamos o que nós vivemos. Atualmente, Estamos em uma plena construção de um novo templo que será sediado, esse templo sede, aqui no bairro Parque Pinheiro Machado em Santa Maria, no Rio Grande do Sul. Além disso, acreditamos nas pessoas e, para tanto, desenvolvemos vários projetos sociais, tais como distribuição de alimento para a sociedade carente, também a distribuição de agasalhos para os familiares, para as pessoas mais necessitadas da nossa cidade, devidamente cadastradas na nossa igreja e também na nossa região. Temos consciência que ainda há muito para ser feito. Porém, a nossa parte enquanto instituição religiosa está cada vez mais e em cada dia se concretizando. Estamos ganhando almas para o reino de Deus, resgatando vidas, acreditando em pessoas através da palavra do bom Deus e afirmando que em tempos de crise ainda existe uma esperança. E por isso, sabendo que hoje, na nossa sociedade brasileira, estamos enfrentando um momento de ruptura nas estruturas políticas, econômicas e também familiares, eu desejo passar agora a palavra ao meu pastor-presidente, Antônio Celso Lima, que trará uma palavra de esperança para a sua vida. Muito obrigado à Casa e nobres vereadores nesta tarde. Pastor Celso Lima. Eu quero cumprimentar uh, o presidente, a câmara, aos nobres vereadores e vereadoras, a todos presentes, eh, com a paz do Senhor. Por que, que eu quero cumprimentá-lo com essa paz? Essa paz não vem de homem. Essa paz a, nossa, a nosso mundo, a nossa nação precisa hoje dessa paz e eu quero declarar essa paz que vem do céu sobre sobre nossas vidas sobre os nossos representantes aqui nesta cidade e também agradecer ao nosso nobre vereador Isaías Romero por nos abrir esse espaço para podermos aqui expressar algo da parte de Deus aos vereadores amigos que a gente tem é aqui Pastor João Chaves nosso é, Comandante Tavares e também o Coronel foi meu comandante. Então que Deus possa abençoar a todos vocês e eu quero agradecer por tudo que vocês têm feito por nós, mas quero me é, aqui nesse momento colocar uma palavra para ficar para reflexão para esta casa, para os que nos ouvem, para os que nos assistem, que essa palavra hoje ela é, é rotineira nos nossos ouvidos falando sobre a crise e nós podemos encontrar na palavra de deus lá no livro de segunda reis capítulo 6 e 7 aonde fala de uma crise muito grande que houve na cidade de samaria aonde ali o rei ben hadbe ele cerca a cidade para destruir para matar de fome para atingir e, e matar o profeta chamado eliseu mas esse profeta, houve fome na cidade de uma forma tão grande que as mães matavam seus filhos para comer. E a dificuldade foi tão grande. E quando esse, o profeta descobriu que isso estaria acontecendo, ele profetiza e diz: ele, Olha, amanhã, a essas horas, haverá alimento, haverá vitória. E eu quero dizer para vocês, queridos, que houve dúvida, como há hoje também nos nossos dias. Que os senhores, que são os nossos representantes, senhoras, também a dúvida e coloca não vai acontecer nada, não vão fazer nada. Mas foi assim como o profeta Eliseu também. Mas pela manhã, aquele, aquele que duvidou, pela manhã não conseguiu participar daquela festa que houve no arraial dos do Sírios. E Deus, nesse dia, me coloca aqui para dizer para vocês, para agradecer, para interceder por vocês e dizer que Deus irá abençoá-los. E ninguém vai poder impedir essa benção, porque venho como profeta aqui abençoar a nossa nação, abençoar a nossa cidade, abençoar os nossos representantes, abençoar os necessitados, ao qual nós somos aqui hoje, um canal para trazer a benção da parte de Deus. Quero dizer que, assim como foi com Samaria, quando o profeta profetizou que pela manhã. Haveria alimento, ninguém mais iria morrer de fome, mas o capitão do rei da Síria, ele duvidou, não acreditou. Como hoje acontece, as pessoas muitas das vezes não acreditam naquilo que possamos fazer. E hoje eu quero dizer para vocês que, como profeta, eu venho aqui abençoar e profetizar que Santa Maria será abençoada pelo poder do nome de Jesus Cristo, porque nós temos representante e eu quero declarar os milagres que têm acontecido através das nossas vidas como acontecerá nas vossas vidas aqueles que nos assistem para receber esta paz, esta vitória. A profecia da parte de Deus é dizer que Santa Maria será abençoada, o nosso estado do Rio Grande do Sul será abençoado, a nossa nação será abençoada e eu profetizo esta bênção e esta vitória, como o profeta Eliseu, que profetizou com a convicta certeza que Deus iria abençoar a cidade e não teria mais fome, mas quem duvidou não conseguiu desfrutar. E eu declaro essa benção e esta paz e o um milagre sobre cada necessitado e a nossa cidade não será mais a mesma, porque a partir de hoje eu quero entrar numa campanha de oração pedindo a Deus, intercedendo pelos nossos representantes que aqui hoje nos abriram essa porta para que possamos aqui falar e dizer aquilo que Deus tem para vos dar, não falamos de uma religião, não falamos de, um, de, uma, de uma seita, falamos de um Deus, Criador dos céus e da terra, que ele disse em São João 14: Eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai senão por mim. Está escrito também em São João, Capítulo de número 14, versículo 1, disse: Não se turbe o vosso coração, credes em Deus, credes também em mim, porque na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lhe ter dito, vou preparar-vos o lugar, e se eu for preparar lugar, virei outra vez para vós, e levarei vós para mim, para que onde estiver, estejais vós também, e o Tomé, como sempre tem Tomé nos nossos dias, não acredito, disse Senhor, não sabemos para onde vai, como podemos saber o caminho, e aí ele redisse essa palavra, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao pai, senão por mim, Jó queridos, capítulo 14, tem essa palavra da esperança, vamos ter esperança... Não vamos, vamos, não vamos perder a nossa, a nossa alegria, os nossos sonhos. Esperança é sonho, esperança é fé. Vamos ter em fé, não no, no nosso braço, mas num Deus que pode todas as coisas, porque a palavra de Deus nos diz no livro de Salmos que bendita é a nação cujo Deus é o Senhor, e se nós colocarmos Deus na frente, nós seremos abençoados, porque Jó capítulo de número é 14, fala esta palavra, dizendo da esperança, também o, o capítulo 7, vai falar da árvore que foi cortada, não tem mais esperança, mas brotará renovos, e que esses renovos possam nascer no nosso coração, nos nossos corações, para declarar a vitória, a esperança, queridos, não, quando nós temos no homem, nós podemos falhar, mas quando confiamos no Deus Todo-Poderoso, a nossa esperança não vai falhar, não vai parar. Dizia Jó 42 no versículo 1, dizendo: Bem sei eu, Senhor, que tudo tu podes e nenhuma das tuas promessas pode ser impedida. E Jó falava bem e conhecia o Deus que falava. E hoje nessa tarde eu quero dizer para vocês: nenhuma das promessas de Deus feita para esta câmara, para cada um dos senhores dos nossos representantes, não vai falhar. Depende de nós, queridos. Nós perdemos a esperança porque perdemos a fé, perdemos a confiança em Deus. Se essa palavra está nos afirmando que nós vamos ter esta esperança, Deus vai cumprir o que prometeu, Ele cumprirá. E se houver enfermo, será curado, será abençoado pelo poder do nome de Jesus Cristo. Essa igreja nasceu, não foi para status, nasceu para servir, porque hoje nós podemos servir tantas pessoas e ver tantos milagres acontecendo, muitas vidas transformadas, pessoas que estavam na droga, pessoas perdidas, não tinha mais valor para a sociedade, mas nós estávamos ali orando e acreditando e buscando realmente o poder de Deus para que houvesse mudança na vida dessas pessoas, e hoje aqui estamos, queridos, para dizer para vocês que estamos aqui para servi-los, para interceder por vocês. É fácil criticar e dizer: não vai acontecer, Pastor João. Ele está errado, isso e aquilo. Mas quando nós colocarmos os nossos joelhos no chão e começar a clamar e pedir pelas nossas autoridades, as bênçãos do céu nos alcançarão. E eu tenho hoje a convicta certeza dessas bênçãos que alcançará a vida de cada um de vocês que aqui nos representam, dessas crianças que estão aqui hoje, que será o nosso dia de amanhã, o nosso futuro. Deus o abençoe. A cada um que crer e tomar posse desse milagre hoje. Eu não sei qual é o tipo de milagre. Eu não sei qual é o tipo de fome que você está vivenciando hoje. Mas sei que Samaria era fome porque havia sido sitiada. Mas hoje, aqui, essa fome, não sei se é a saúde, eu não sei se é o estudo, eu não sei a dificuldade, mas essa fome hoje vem profeta como profeta aqui para dizer para vocês que amanhã haverá milagre. É o amanhã de Deus. Queridos, possamos crer e tomar posse do nosso milagre, da nossa vitória, porque o apóstolo Paulo disse lá no livro de Filipenses 4,13: Tudo posso naquele que me fortalece, é tudo, não é algumas coisas. Tudo posso naquele que me fortalece. Quem é que nos fortalece? É o Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. E eu declaro a benção do Senhor. Sobre vossas vidas, o um milagre que os vossos sonhos venham a ser concretizado, porque esse Deus, hoje, que me traz aqui, com a, com a permissão, com a oportunidade, que o nosso amigo e am, o vereador Isaías Romero nos traz aqui para declarar essa benção sobre a vida de cada um de vocês, ela ficará marcada. Lembre-se: no momento da dificuldade, a palavra profética de hoje, aqui, para esta, esta casa e para nossa cidade e para os ouvintes amanhã haverá milagre, amanhã haverá vitória, amanhã a cura, amanhã a providência de Deus, amanhã presta fome, que não sei qual é o tipo de fome que te cerca hoje, é a fome da palavra, é a fome da saúde, situação financeira, eu não sei, mas a vitória eu declaro para cada um de vocês, eu gostaria de orar três, dois, um minutinho que, que me falta, sobrando um minuto aqui com essa casa, se vocês puderem levantar as mãos, Senhor meu Deus, agora neste momento, Pai, eu quero lhe pedir a sobre esta casa, sobre aqui os nossos representantes, sobre os presentes, Senhor. Abençoa, pois o Senhor sabe das suas necessidades, o Senhor sabe dos seus problemas, e em nome de Jesus Cristo eu declaro a benção e profetizo o milagre sobre a vida de cada um, segundo as suas necessidades, eu abençoo agora. Em nome de Jesus e declaro a vitória, eu declaro a prosperidade, eu declaro a benção, que a paz venha reinar sobre cada lar, cada família, a cada representante, a cada pessoa que precisa. Tu sabe de todas as coisas, meu Deus, e eu abençoo agora. Em nome de Jesus Cristo, a cada um que está aqui e seja abençoado e seja saciada a tua fome. Deus sabe qual é o tipo de fome que você está precisando hoje aqui, mas que o milagre e a bênção venham alcançar a tua vida. Eu louvo o Senhor e agradeço já pelo milagre e pela benção, Em nome de Jesus Cristo, eu agradeço a todos vocês pela atenção e pelo carinho desta casa. E nos colocamos, presidentes, vereadores, vereadoras, amigos. Aqui que também nos assistem, nos colocamos à vossa disposição. Estamos ali na rua Recife, no 145, para servi-los. Nós estamos aqui, é para servir. Que Deus os abençoe, em nome de Jesus, amém. Obrigado. Obrigado, pastor Antônio e Pastor Santos. Sessão continua suspensa. Todos os trabalhos. Verificação de cono. Vereadora Di Marcos bom em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber. Vereador César Guem, plenário. Vereadora vereador Daniel Diniz. Vereadora Doutora Deide Silva em plenário. Vereador Isaías Romeiro em plenário. Vereador Pastor João Chaves em plenário. Vereador João Causa em plenário. Vereador Jorge Trindade em plenário. Vereador Luciano Guerra em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte. Vereador Manuel Badic em plenário. Vereador Marcelo Bizonho. Vereadora Marta Zanella em plenário. Vereador Ovídio Maier em plenário. Vereador uh, Paulo Ayrton Denardim em plenário. Ver ah, Marce ah, vereador Marcelo Bisonho em plenário. Vereadora Sandra Rebelato em plenário. Não uh, vereador Sérgio Siquim. Vereador Doutor Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas. Vereador Werner Rempel, em plenário. Temos coro, senhor presidente. Então, vamos continuar a nossa sessão. É, há um pedido de, do requerimento para inclusão na ordem do dia de autorização de viagem, destino presença da Câmara de Vereadores, responsável, vereador presidente Forte. Então, um requerimento de viagem. Dia 18, próximo, agora, saída Santa Maria Porto Alegre, 16 horas, 19, Comissão de Saúde na Assembleia Legislativa, 10 e 30 Comissão de Segurança e Serviços Públicos na Assembleia Legislativa, 14 horas, presença da CORSAN, 16h30, Coab, Companhia de Habitações do Rio Grande do Sul, dia 20 de maio, 9 horas, Casa Civil, 11 horas com a deputada Regina Becker Fortunati, 14 horas de retorno de Porto Alegre a Santa Maria. Então, esse requerimento de autorização de viagem do vereador João Caos e o vereador Jorge Trindade. Então, nós vamos consultar os líderes para a inclusão na ordem do dia desse requerimento de viagem. O vereador Manuel Badic, bem, concorda? Vereador Marcelo Bisonha? Concorda. É, vereadora Marta Zanella? Concorda. Vereador, vereadora Sandra Rebelato? Concordo. Concorda. O vereador Werner Rempel? Concorda. Vereadora Anitta Costa Beber? Concorda. O vereador Pastor João Chaves? Concorda. O vereador Luciano Guerra? Concorda. O vereador Ovidio Maier? Concorda? Vereador Jorge Trindade? Concorda. Vereador César Guem? Não, já foi, aliás. Então, foi incluído na ordem do dia o requerimento de viagem. E agora já passo os trabalhos ao vereador Forte Presidente. Discussão única e votação. Requerimento de autorização de viagem de autoria do vereador Jorge Trindade e vereador João Caos. Que solicita autorização de viagem, à cidade de Porto Alegre, com saída 16 horas do dia 18 do 5, missões e retorno previsto para 14 horas do dia 20. Uh, justificativa pela seguinte agenda. Dia 18. Saída. De Santa Maria, Porto Alegre. Dia 19, 9 horas, Comissão da Assembleia Legislativa. 10h30, Comissão de, de Segurança e Serviço Público da Assembleia. 14 horas, Presidência da Corsã. 16h30, Companhia de Habitação do Estado do Rio Grande do Sul. Dia 20, 9 horas, Casa Civil. 11 horas, Deputada Regina Becker Fortunati. 14 horas, Retorno de Porto Alegre, Santa Maria. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestem. Aprovado. Discussão única e votação. Moção 2469. Moção 2469, de autoria do vereador João Carlos. Requer o um envio de moção de congratulações à Escola Municipal Sinos de Belém pelo aniversário de 20 anos comemorados no dia 13 de abril. Em discussão, o vereador autor da moção, irá discutir pelo tema de de até 10 minutos. Senhor presidente. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nesta casa, telespectadores da TV Câmara, é bastante, é bastante satisfatório, senhores vereadores, poder homenagear, poder falar, poder fazer alguma coisa positiva para as crianças da de Belém. A Crescente de Belém, para mim, que moro naquela comunidade há 20 anos, é muito gratificante. São crianças, é uma entidade, senhores vereadores, é uma entidade que nasceu com nós lá na comunidade. Nasceu. É, nasceu em 1995, durante uma celebração ecumênica entre igrejas católicas e evangélicas da reunião oeste da cidade, que surgiu a necessidade, senhor presidente, da comunidade criar uma creche onde a população poderia deixar seus filhos, enquanto trabalhava. Então, iniciou-se a busca por verbas através das igrejas, em forma de mutirão, e construir o primeiro prédio onde nasceu a Escola Municipal de Educação Infantil Sinos de Belém. O nome Sinos de Belém foi escolhido pelo professor Cláudio, pastor Cláudio, devido à celebra celebração natalina. De onde partiu a iniciativa da construção desta grande escola. Finalizada a construção do prédio, professora Marta, surgiu a necessidade dos recursos pessoais, materiais, para o funcionamento da instituição. Assim, a igreja as igrejas responsáveis procuraram a prefeitura, que através da Secretaria do Ministério Social, responsável pelas creches na época. Fez um contrato onde a prefeitura ficava responsável pela administração. Mais tarde, senhor presidente, senhoras e sentindo-se a necessidade de mais espaço, novas parcerias são feitas para a reforma de um prédio onde funcionava a antiga padaria abandonada, que se transformou em novas salas de aula. Hoje, muito semelhante ao que aconteceu há 20 anos atrás, Busca-se parcerias por sua conservação e ampliação. Reuniões estão sendo feitas entre as igrejas, secretarias da educação, a fim de que seja feita a doação do prédio, o atual prédio, à prefeitura para que reformas sejam realizadas pelo Poder Público Municipal. Assinos de Belém não só atende a necessidade dos pais de ter um local para deixar seus filhos. Como também trabalha o conhecimento, habilidades e competências necessárias para as crianças. Atualmente, senhor presidente, atendemos na Escola Cina de Belém 240 crianças, distribuídas no turno de manhã e tarde. E está sob a direção da professora Lilian Prieto, que está presente. E conta também com a supervisora pedagógica no turno da manhã, professora Odete Maria, e outra no turno da tarde, professora Bárbara Bassotto, que também está presente. A escola tem princípios de trabalhar a questão ambiental, não só voltada para a conservação ambiental, mas também para os valores que devem ser cultivados pelo ser humano para manter seu, seu ambiente em lugar agradável de viver e conviver. Sempre buscando novas integrações e interações com a comunidade escolar, no sentido de crescer e promover uma educação de qualidade social aos seus alunos. A Sinus de Belém trabalha com a participação familiar com a escola na comunidade e para definir para definição e prioridades e ações, nesse sentido, a atuação do Conselho Escolar e da Associação de Pais e Mestres é fundamental. Aqui então vai os segmentos, as pessoas que participam dos quadros dessa escola: Segmento de Pais, Patrícia Lacerda, Elisandra Beatriz. Josiana da Rosa, Silva dos Santos, Kátia Alves, Dalva Praz, Isabel Machado e Maria Cristina. Segmento de professoras Daniel César, Daniela César, Bárbara Bassotto e Lilian Medianeira. Segmentos de funcionários, Lucenira Garcia e Noeli de Oliveira. A Associação de Pais e Mestres está sob a presidência das professoras Maria Terezinha. Para finalizar, senhor presidente, quero parabenizar toda a comunidade, a escola, os professores, pais, alunos, a direção, mas não poderíamos deixar, neste momento, de parabenizar também os professores responsáveis, que ao longo dos 20 anos é, administraram essa escola. Em primeira, a professora responsável, em 1996, Luciana Rodrigues. Depois, a diretora e professora Ana Lúcia Brits da Silva. E, por fim, a diretora professora Sandra Regina da Cunha, Kemmerich. E hoje, a nossa querida e diretora Lilian Medianeira Preto. Senhor Presidente, saber. E poder fazer essa homenagem, vereador Werner, a gente se sente feliz. Porque nem sempre a gente pode colocar para fora aquilo que sente, o que é aquilo que tem vontade. Mas eu senti a vontade, a necessidade de homenagear a creche de Belém, porque ela é. Ela é de tamanha importância, vereador Marcelo, naquela comunidade, que eu diria que é como se fosse uma grande mãe, uma gigante mãe. Cada família cuida dos seus filhos, quando podem, ou às vezes até do vizinho, mas nenhuma família cuida de tantos filhos num, num local só, num ambiente só. E a Cresce de Belém vem ao longo de 20 anos cuidando uma grande família que tem aproximadamente 20 mil habitantes. E é só ela, lá no meio, na Avenida Mamo Filho, que serve como referência até de endereço para a comunidade. Tudo é antes, depois, à direita ou à esquerda da Sino de Belém. Por isso, eu me sinto bastante contente por nós estar tratando do nosso futuro, das nossas crianças, e as professoras, com o carinho, que elas atendem as pessoas que lá chegam, nós, os pais, as crianças. Então, professoras, eu queria dizer para vocês que graças a vocês existirem. Nós agradecemos. A Câmara de Vereadores, com certeza, os 21 vereadores. Porque quando a gente faz uma moção, é aprovada pelo presidente e pelos demais vereadores. E é enviado em nome dessa casa, em reconhecimento. É a forma que esta casa tem de agradecer, de se comunicar com o exterior. Portanto, sintam-se todas homenageadas. E, por favor, repassam repassam. Aos demais pais, aos demais filhos da Nova Santa Marta, que nós, que nós parabenizamos vocês, que nós acreditamos no trabalho de vocês e que nós é, ficamos gratos de vocês existirem. Muito obrigado, senhor presidente, senhores vereadores, e até uma próxima oportunidade. Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria de pedir o espaço à liderança da bancada. Então, logo nós colocamos em votação, a gente define 10 minutos. Nós vamos colocar em votação a moção de autoria do vereador João Caos. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestem. Aprovada a moção. Está suspensa a sessão por 10 minutos para uma reunião da bancada do PMDB. Câmera, ok? Nós vamos reabrir a sessão, como tem acordo da troca de, da sequência de moção. Próxima moção, moção 3105. Moção 3105, de autoria do vereador Isaías Romero. Requer o um envio de moção de congratulações. A Igreja Missionária Assembleia de Deus, Ministério Veredas Antigas, pelos seus 20 anos. É em discussão, o vereador Isaías Romero, autor da moção, irá discutir pelo tema de mental de até 10 minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras e distinto público aqui nas galerias, eu vou a essa tribuna para prestar uma grande homenagem a um homem inspirado por Deus, iluminado por Deus, porque já verifiquei no seu trabalho dezenas de milagres, inclusive Claro que é operado por Deus, ele é um instrumento. A minha mulher teve câncer e teve a cura, hoje está curada, e começou um tratamento espiritual com o pastor Celso Lima. Então eu venho fazer aqui uma. prestar uma moção, um reconhecimento à Igreja Missionária Assembleia de Deus Veredas Antigas. E tem como pastor-presidente Antônio Celso da Silva Lima. Ele está acompanhado da sua esposa, a senhora Suzana, Suzana Lima, e também do diretor de comunicação da Igreja, pastor Sandro Vodizic. Que abriu aqui a Tribuna Livre com a Igreja. 11 anos do Ministério Veredas e o pastor Celso começou pregando na rua Carlos Schirmer, nos fundos ou na frente da casa de sua mãe, numa sala, numa peça improvisada. E naquela época eu estive lá com a minha esposa, porque olha, tem um pastor aí que tem poder de Deus, faz milagre, ora e muitas pessoas foram curadas, são curadas. E quando tu está numa situação é que tu é diagnosticado, como foi o caso da minha esposa, câncer de mama, no começo, ou com qualquer situação, porque o câncer continua sendo uma doença maldita, hoje ela já parou com os remédios, tem mais de cinco anos, está recuperada. Eu levei ela lá, fui com ela lá. E lá o pastor fez orações, continuou o um trabalho e depois ela ficou curada. Mas não por isso eu estou dando esse testemunho, porque às vezes as pessoas esquecem, pastor Celso. A gratidão é em poucos que sabem dar isso. Então eu estou fazendo isso mais como gratidão ao Senhor e a Deus eu já agradeci. Deus vai lhe deixar os caminhos iluminados para o Senhor prosseguir essa caminhada de ajudar a salvar vidas. De levar para Deus e de orar pelos infernos, porque está na Bíblia, Deus disse que o homem ficaria usando o seu nome, que em seu nome faria muitas curas. Eu não sou um pregador, eu não tenho esse dom, eu não, não, não tive, mas tenho o dom de divulgar as coisas boas, e talvez por isso eu tenha tido até hoje pessoas que gostam de uma duração longa na minha vida privada como repórter e na minha vida pública aqui na Câmara, quando voltei de novo. Então, esta, esse reconhecimento, e o senhor começou com uma peça canhada, e hoje é procurado por muitos e por muitas pessoas da, de vários países até, porque eu sei que a Igreja tem missionários em vários países, inclusive na Indonésia, ajudando crianças. E aqui no Rio Grande do Sul ela tem 35 denominações da Igreja Vereda. Aqui em Santa Maria tem mais de 3 mil membros frequentes, frequentadores, fora os flutuantes, tinha, até me esqueci de confirmar, acho que até mais hoje. Então está aí a mão de Deus, de um homem que começou um trabalho numa sala improvisada na frente, ou na casa de sua mãe, e que hoje tem 35 igrejas, e que hoje continua operando milagres, e eu tenho certeza que a minha esposa foi curada, passou pelas mãos também do pastor Celso, eu nunca neguei isso. Em lugar nenhum, e estou dizendo aqui de público, pra, praticamente para toda a cidade, porque os senhores vereadores representam a cidade. E o que é importante que eu digo para muitas instituições, que procure ajudar também. Eu sei que na sua igreja foram muitos vereadores, e vão, e vão ir muitos lhe procurar, mas que sempre procurem apoiar alguém é, com a causa. Eu fundei aqui a bancada dos evangélicos, fui defensor, sou, sempre assumi que alguém dizer eu sou católico aqui, um vereador, mas não tem nada a ver. Eu sou evangélico, mas não sou católico, mas não vou impedir nada da igreja católica aqui, de religião nenhuma, não quero impedir, como tem outros representantes de outras instituições. Então, às vezes, tem que lutar e brigar também na defesa das, das coisas, das obras de Deus, porque eu sei que isso é difícil. Mesmo hoje, eu não frequentando, eu não frequento nenhuma, uh, não estou... Ah, em nenhuma religião, mas não esqueço das minhas origens, de onde eu sou e de onde eu vou continuar brigando e defendendo, que é, ah, principalmente, em primeiro lugar, Deus e depois a palavra. As pessoas hoje estão precisando, eu também sinto isso, muito de alimentar o espírito. A gente alimenta a carne, mas o espírito, muito pouco. Que o senhor continue, pastor Celso. E esse dom, Deus não dá para todos, dá para poucos, sabendo usar para as pessoas, ou milhares de pessoas que precisam e necessitam de ajuda. Por isso que cada um de nós é colocado no lugar para cumprir essa missão. E por isso que cada um que está aqui nessa casa, ninguém veio por acaso, todos que vieram aqui foram colocados com certeza por Deus que tem um caminho ou longo ou pequeno ou o caminho nosso será longo e brilhante dependendo de nossas atitudes e de nossas ações enquanto colocados para defender a vida e defender as causas de instituições que necessitam do apoio vereadora Marta o vereadora Marta que está ali e a igreja tem um trabalho magnífico sobre uh, o centro de recuperação de drogados. Ela tem uma instituição em São Sebastião do Caí, quer fazer uma filial aqui. E certamente eu vou contar com a sua ajuda lá para de repente ajeitar uma área para a Igreja Veredas, que é um trabalho que eles desenvolvem Magnífico na recuperação de pessoas que entram nesse vício que muitas vezes não encontram mais a saída. Mas ainda há sempre pessoas que estão dispostas a lutar. E eu sei também, não tenho muita, não, não peguei muito com o pastor Sandro, que na, lá na, na Ásia, os, as pessoas, os crianças, sim, que têm HIV, e que eles acabam. É, mutilando, cometendo atos que não dá para falar, na expectativa assim, de purificação, que isso não existe. A gente vê cada absurdo no mundo e, e ficamos, às vezes, nos interrogando nos dias de hoje: como pode, apesar de toda a evolução, ainda parece que estamos no tempo, no início do, do mundo. Então, Deus coloca sempre alguém no nosso caminho para abrir portas, para ajudar, principalmente as pessoas que vêm com um dom a cumprir com uma missão de ajudar aqueles que mais necessitam. Meus parabéns, Pastor Celso, por esse dom que Deus lhe deu. Que continue levando e libertando e salvando e curando através da palavra de Deus muitas pessoas. Esse dom é para poucos. Muitos talvez gostariam de tê-lo, mas não têm. Porque Deus escolhe as pessoas para o seu lugar. E nem todos têm aquele dom de escrever grandes páginas no livro da vida. Outros trazem páginas em branco e passam na vida que sem sequer foram notados. A igreja. Missionária Assembleia de Deus, Veredas Antigas. Fica na rua Recife, 145, no Parque Pinheiro Machado. Todos os senhores vereadores aqui estão convidados e, com certeza, como até o pastor João esteve lá uma noite que eu estava, serão bem recebidos, meu pastor. Todos. O senhor não faz distinção. Então, se querem presenciar um, um trabalho bonito, encerrando, presidente vão até o que vão até a igreja missionária Veredas Tropical. E a gratidão, pastor, eu pago assim, gratidão com gratidão. Muito obrigado. Em votação, a moção do vereador Romero. Os vereadores que concordam, permaneçam com a que discordam, manifestam. Aprovado. Próxima moção. Moção 2502. Moção 2502, do vereador Jorge Trindade, requer o um envio de moção de congratulações à TV Ovo, ofício de Vídeo Oeste, uh, pela passagem de seus 20 anos de atuação em Santa Maria. É, antes do vereador discutir, nós vamos suspender a sessão por alguns minutos para resolver uma questão técnica. A moção, vereador Jorge Trindade, pelo tempo de mental de até 10 minutos. Silêncio em plenário. O vereador irá discutir a moção. Solicito silêncio. Senhor Presidente, senhores vereadores, vereadoras, um dia todo especial, o dia de hoje, em poder trazer nesse plenário uma moção de congratulação à TV Ovo, oficina de vídeo da região Oeste, pela passagem de seus 20 anos. Este vereador, de forma regimental, que tra traz essa casa, esse poder legislativo, e dirige-se à direção e pede que dirija a direção da TV Ovo, Oficina de Vídeo, da região Oeste, para que envie uma moção de congratulação pela passagem de 20 anos de atuação em Santa Maria. No dia de hoje, 12 de maio, a TV Ovo, Oficina de Vídeo, completa 20 anos de atuação em Santa Maria. Em maio de 1996, iniciava-se o projeto de oficina de vídeo da região oeste, por meio de uma oficina de vídeo direcionada ao público jovem, realizada pela Associação Comunitária da Vila Caramelo, administrada pelo bancário Paulo Roberto Tavares. Três meses após o início das suas atividades, os alunos produziam um programa de 15 minutos, que recebeu o nome de TV Ovo, a TV da oficina de vídeo oeste. A TV Ovo, no período de 1996 a 2009, realizou oficinas de vídeo atendendo cerca de 500 jovens. Vereadores, cerca de 500 jovens, esse vereador ajudou, como liderança comunitária, a levar para a região leste também a TV Ovo, lá no centro comunitário da Coab, Fernando Ferrari e na Associação Renascer. Muitos daqueles jovens, senhor presidente, estão hoje trabalhando na RBS, na Pampa e em muitos órgãos né, de jornalismo no centro do país e do Estado. Nos anos de 1997 a 1999, a TV Ovo participou do Cine Clube Otelo, projeto cultural do Sindicato dos Bancários de Santa Maria. Em 1997, a TV Ovo tornou-se uma associação sem fins lucrativos, oficina de vídeo, dando início à ideia de TV comunitária e tendo como objetivo mostrar a realidade às comunidades dos jovens que participavam das oficinas. Então, a TV Ovo vem participando da feira de cooperativismo, do projeto Esperança com Esperança. Entre os anos de 1999 a 2003, a TV Ovo assumiu uma parceria com a Fundação Cultural Piratini, rádio e televisão coproduzindo o programa do Povo Gaúcho, que iria ao ar pela TV É. Em 2003, foi implantado um conjunto com a Prefeitura Municipal de Santa Maria, o projeto TV na Rua. Visando realizar oficinas de produção de vídeo e a exibição de vídeos nas comunidades da periferia. A TV Ovo, ao longo desses anos, vem desenvolvendo um trabalho comunitário, acolhendo principalmente os jovens santamarenses, resgatando a memória da cidade através de documentários, enaltecendo cenários e entrevistando personalidades que se destacam e colaboram com a nossa sociedade. Dentre os vários projetos elaborados pela TV, Ovo destaca-se, os projetos por onde passa a memória de, da cidade, o projeto Olhares da Comunidade. Esses projetos foram apoiados pela Lei de Incentivo à Cultura do município. Além desses projetos, foram produzidos documentários como Quatro Mistérios do Rosário, sobre os bairros Nossa Senhora do Rosário, que trouxe importantes... Importantes traços da história dos negros da cidade. Os Trilhos do Itararé, retratou o bairro do Itararé, berço ferroviário de Santa Maria. Após, foram produzidos quatro mini-documentários sobre personas santamarenses, intituladas No Meu Tempo, Irmã Lourdes Dio, Seu Augusto, do tradicional restaurante Augusto, Humberto Gabizanata e Mestre Sentembrino. Em 2012, o projeto. Por onde passa a memória, vereadora Marta Zanella? Cidade registrou a história de 50 pessoas de diferentes regiões de Santa Maria. Junto com as gravações, foi montado um set em locais públicos onde as escolas foram realizadas exibições por documentários produzidos pela TV Ovo. O mérito do projeto é a preservação do patrimônio histórico-cultural de Santa Maria. Constituindo-se uma importante ferramenta de salvaguarda da memória local. Em 2013, na quarta edição do respectivo projeto de apoio e incentivo à cultura do município, foram gravados seis documentários de curta-metragem sobre as benzedoras e conhecedores de ervas medicinais. Esta edição teve o apoio da 8 Coordenadoria Regional de Educação. Os debates sobre a história da cultura e patrimônio das cidades são motivação principal desse projeto, assim como a criação de um acervo audiovisual com depoimento das histórias de pessoas e dos prédios que fazem parte da cidade, e a integração de acervos e memórias. No ano de 2014, a TV Ovo produziu documentários como Semilua e Estrela. Que retrata a história do, da corrida das, de cavalgadas no município de Caçapava do Sul e foi exibido pela TVE. Passadas duas décadas, senhor presidente, a Associação Sem Fins Lucrativos se tornou uma referência na região, não somente pela produção de centenas de vídeos nesses 20 anos, comemorando no ano de 2016, ela extrapolou limites geográficos e firmou parcerias e integrou projetos e programas nacionais, lançou profissionais no mercado e acima de tudo transformou a realidade de inúmeros moradores das comunidades periféricas e alunos de escolas públicas. Para marcar a data, a equipe da TV Ovo preparou uma programação mais do que especial. e um dos principais objetivos da coordenação da entidade. Quando pensou a agenda de atividades, foi proporcionar um amplo debate sobre a produção audiovisual e, e também sobre o jornalismo na era digital. Por isso, profissionais de renome estarão na cidade, estão na cidade, doutor Werner, no dia de hoje, discutimos, discutindo temas como produção e captação de recursos, até questões mais técnicas. Além de trazer profissionais reconhecidos a cidade. A comemoração será marcada por um grande foi marcada por um grande show com a exibição de vídeo mapping nas paredes do sobrado onde funciona a sede da TV. De acordo com Marcos Borba, integrantes da primeira oficina e atual membro da coordenação da entidade e funcionário desse poder legislativo, que projeta que, que prevê a reforma e a revitalização do sobrado Está cada vez mais próximo de ser aprovado pela Prefeitura. São dois anos que isso está tramitando e, a partir da aprovação, vamos conseguir tocar outras coisas para depois apresentar um projeto de captação de recursos. Sofrendo com as constantes mudanças de endereço, em 2012, a Associação encontrou o espaço ideal para seguir seu importante papel sociocultural. E o antigo casarão na esquina da rua Floriano. Peixoto com a rua Ernesto Beck. Esta mais, mais próxima de cumprir a função para a qual foi comprada por 200 mil no ano de 2009 pelo jornalista Marcelo Canelas, que se encontra hoje em Santa Maria, repórter especial da TV Globo e cronista do Diário. Cedido em regime de comodato para a TV Ovo. O sobrado será mantido somente a fachada. No mais, o patrimônio arquitetônico e histórico da cidade terá de passar por uma ampla reforma estrutural. Oficialmente no dia de hoje, 12 de maio, a solenidade acontecida no casarão na Rua Floriano Peixoto. A atual equipe que comanda as atividades da TVO estão cerca de 20 integrantes, entre eles os coordenadores técnicos, monitores, Oficineiros, estagiários, além de voluntários. Portanto, cabe a nós, senhores vereadores, enquanto membro desse Poder Legislativo, esta moção de congratulação para mim que penso e tenho acompanhado esse trabalho importante da TV Ovo, que tem resgatado centenas, e por que não dizer, e por que não dizer, milhares de profissionais no mercado de trabalho ao longo desses 20 anos? Eu me sinto completamente realizado para concluir, senhor presidente. Na manhã do dia de hoje, estivemos, estivemos nós, o senhor, lá hoje, na presença desse ato importante. E dizer que eu sou também peça fundamental como liderança comunitária, como alguém, vereadora Sandra, exemplo da senhora hoje, no Laios, Medianeira, ajudei e contribuí com mais de dez dezenas de meninos da periferia. Que tiveram, a sua vez, seu espaço na TV Ovo. Porém, peço os parabéns a essa grande entidade nesses 20 anos que hoje se realiza com seu espaço definitivo. Seria isso, senhor presidente. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado por todos os vereadores presentes. Vereadores, nós tivemos hoje nesse ato. Em comemoração aos 20 anos da TV Câmara, da TV OFO. Inclusive, a nossa TV Câmara fez a cobertura, com a presença do prefeito, com a presença de autoridades da cultura de Santa Maria. E eu acho, com a autorização dos vereadores, estou fazendo uma moção de congratulações. E gostaria que todos os vereadores assinassem conosco, em nome do poder, para o, o Marcelo Canelas, porque esse cidadão, formado pela nossa Universidade Federal, que é de Santa Maria, que é um destaque na parte de jornalismo, ele doou não é um termo de comodato ele doou, eh, lavrado em escritura pública, aquela casa, o casarão para o projeto da TV ovo então esse cidadão nos dias de hoje aonde que aquele local por uma questão é, imobiliária seria um valor importante ele doou e se emocionou muito na doação para esse projeto que a TV ovo comemora os 20 anos hoje na transformação dos jovens da periferia. A Vila Kennedy também foi contemplada com um documentário. O nosso servidor que está de férias, o Marquinhos, é um dos, dos idealizadores da TV Ovo, muito competente, se dedica muito fora do horário de trabalho aqui para as atividades da TV Ovo. Então, eu gostaria de autorização dos lideranças da nossa casa para incluir na hora do dia essa moção em nome do poder de todos os 21 vereadores. Pelo presente solicitamos encaminhamento do plenário dessa casa. Envio de moção de con congratulações ao repórter Marcelo Canelas, parabenizando pelo ato grandioso de doação do prédio localizado na esquina Floriano Peixoto com Ernesto Becker para instalações já existentes da TV Ovo, possibilita assim a realização de um sonho pelo qual cria um centro cultural. O local será chamado Sobrado Centro Cultura eu coloco em apreciação dos líderes para a inclusão da ordem do dia. Vereador Maneco, concorda. Vereador Marcelo Bisonho, concorda. Vereadora Marta Zanella, concorda. Vereadora Sandra Rebelato, concorda. Vereador Werner Rempel, concorda. Vereadora Anitta Costa Weber, concorda. Pastor João Chaves, concorda. Vereador Luciano Guerra, concorda. O vereador Ovidio Maier concorda. O vereador Jorge Trindade concorda. Então, nós vamos colocar já essa moção em discussão. Então, nós não. Se algum dos colegas quiser discutir. Então, nós já fizemos esse relato. Aproveitar que ele está na cidade, nós iremos entregar em mãos, em nome dos 21 vereadores do Poder Legislativo de Santa Maria, reconhecendo o ato de grandeza desse cidadão que doa uma parte, dou aquele, aquele, a parte seu patrimônio ali em benefício das pessoas de Santa Maria e do projeto da TV, da TV Ovo. E é da cultura num todo, né? mas um sonho da equipe que iniciou pelo Paulo uh, Tavores, é, é, que é o idealizador, junto com toda a sua equipe técnica, voluntários, profissionais uh, da TV Ovo. Que hoje comemora 20 anos. Em votação. Então, os vereadores que concordam, permaneçam como estão, tendo em vista que é unânime. Então, está aprovada essa moção. Nós temos um pedido de requerimento de autorização de viagem que nós gostaríamos de incluir. Já passo a palavra para o vereador Jorge Trindade. É, de autoria do vereador João Chaves, nosso vice-presidente, requer. É, autorização de viagem à cidade de Campinas, São Paulo, no dia 19 de maio. Sem ônus para essa casa e com desconto de 1,30 avos, conforme termina o regimento interno. Nós consultamos o líder para o, o, uma viagem. Está comunicando o plenário né? e também solicitando a nossa autorização para se ausentar do Poder Legislativo dia 19, descontando um trinta avos do seu subsídio. Senhor Presidente, uma questão de ordem também. Eu também peço o mesmo requerimento. Dia 19 não poderei estar presente na sessão e solicito seja descontado um trinta avos do meu salário, do meu subsídio. Tá. Obrigado, vereadora Sando. Então, os dois vereadores estão autorizados a se ausentar na quinta-feira. Nós vamos colocar a próxima moção, moção 3041-2016. Então, moção 3041, de autoria do vereador Manuel Bate, que requer o envio de moção de congratulações. Ao Departamento de Medicina Veterinária Preventiva da Universidade Federal de Santa Maria pelos 25 anos de realização do encorte. Em discussão, vereador Maneco, autor da moção, irá discutir pelo tema de mental de até 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público nas nossas galerias, aqueles que também, através da TV Câmara, acompanho esta casa legislativa dizer antes de falar sobre esse projeto presidente que ontem juntamente com a vereadora Marta Zanella nós estivemos e representamos esta casa aonde esta casa aprovou a moção para os 50 anos da Zootecnia e esse projeto aqui que nós estamos aprovando hoje também tem a ver com o fato de ontem uma bonita festa Onde teve pessoas que viajaram três, quatro dias do norte e nordeste do país para esse evento com mais de mil integrantes. E lá estava o nosso prefeito municipal também na abertura, juntamente com o nosso reitor da Universidade Federal de Santa Maria. E essa moção que nós gostaríamos de levar o conhecimento dos senhores vereadores e pedir a aprovação está atrelada também. E aí eu já vou aproveitar, presidente, e, e não vou discutir a posterior, terá um projeto de lei que torna esse evento oficial ao calendário do município de Santa Maria, que também é do encorte. E ele será realizado no dia 19, 20 e 21 de maio próximo, então na próxima semana, aonde vários palestrantes, oriundos das mais diferentes regiões do país e até mesmo do exterior, estarão presentes é, trazendo conhecimento no setor primário. E ontem o nosso prefeito, com muita propriedade, disse da importância que tem o zootecnista nesse contexto, o veterinário, enfim, a ciência agrária, o agrônomo, porque é um conjunto. E dizer que a nossa justificativa contempla o seguinte. O encorte começou a ser realizado nos anos 90, com a proposta de integração e atualização na área rural, reunindo acadêmicos do curso de medicina veterinária, zootecnia e agronomia, principalmente tanto alunos da graduação quanto da pós-graduação. Também se integraram a esse projeto eh, produtores rurais e técnicos. E utilizaram as suas experiências de renomados palestrantes para a utilização das inovações em suas propriedades. E ontem, com muita propriedade, o professor Rorato fez um histórico da evolução da zootecnia, e eu tenho certeza que aqui também está contemplado aonde entendemos a necessidade urgente deles ter o Conselho Federal de Zootecnia. E hoje recebemos uma notícia importantíssima: que o presidente do Conselho Federal de Medicina Veterinária, por um, um ato da presidenta, ele será, de alguma forma, ele estava tentando se eternizar no cargo e inviabilizar que a zootecnia tivesse o seu conselho. Então, é uma notícia promissora e que nós temos que depois averiguar os fatos e levar ao conhecimento do curso e da zootecnia da nossa cidade e da, do Brasil, dizer que constam dentro dessa programação palestras, dia de campo e também leilões ou comercializações de animais. Durante esses 25 anos, jubileu de prata, então é, ontem foi de ouro da zootecnia e hoje é de prata com o professor Saul. Fontoura da Silva, aonde mais de 300 palestrantes já fizeram e se fizeram presente em algum momento. Também dizer que teve presença de governadores de estado, secretários da agricultura, profissionais dos diferentes países, como exemplo Uruguai e Argentina. E durante todo esse tempo já ultrapassou a marca de mais de 7 mil pessoas nesses 25 anos. Então, vereador César Guem, é de suma importância que esse projeto, a posterior, como de utilidade, é, que vai passar esta casa como oficial calendário do município, tão logo aprovado, se entendemos que assim seja nesta casa, o prefeito possa sancionar. E nós, na próxima semana, durante o evento, fazer a entrega da lei e provavelmente com a presença do prefeito também neste evento. A programação vai ter palestras como o uso do melhoramento genético na seleção de reprodutores, custo na produção de reprodutores, programa de carne agregando valor à pecuária gaúcha. É, Produção de pecuária é uma questão de atitude, gestão de pessoas, desafios e oportunidades, cruzamento industrial como ferramenta para a pecuária lucrativa, como atingir os mercados mais exigentes da carne. 50 anos de integração lavoura pecuária e também atualidades da pecuária do Rio Grande do Sul e alguns debates nesse sentido. Então é este o motivo que nós gostaríamos de congratular com o Departamento de Zootecnia, especialmente com o professor Saul Fontoura da Silva, que sempre esteve à frente esse evento e que muito engrandece a nossa Universidade Federal de Santa Maria, mas principalmente o município de Santa Maria, como ontem aconteceu com o curso de zootecnia, trazendo mais de mil integrantes, em torno de 1.200 integrantes, e o sucesso do encorte também é aproximado. Isso demonstra a capacidade que tem a nossa universidade, que sempre está integrada à cidade, integrada a esse parlamento, e que traz pessoas oriundas dos mais diferentes cantos do país, e também do exterior, como Uruguai, Argentina e outros países. Então, esta é a nossa considera consideração e solicito a, o voto de cada um dos parlamentares para aprovarmos essa moção. Obrigado. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam, primeiro com estão, e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos pares presentes nessa casa. Moção 3103, da, da autoria da vereadora doutora Dele, requer o envio de moção de congratulações à Associação Santa Mariente de Esportes Náuticos, a Zena, pelo desempenho ex exitoso no Campeonato Gaúcho de Canoagem Velocidade. Em discussão, para discutir a autora da moção, a vereadora doutora Dele, por um espaço de 10 minutos. Prezado Senhor Presidente Exercício, prezadas colegas, prezados colegas, uh, público que se encontra nas nossas galerias e os telespectadores do Canal 16. Novamente venho a essa tribuna para uma valorização do esporte aqui em Santa Maria. Uh, vim várias vezes prestar a, a minha homenagem à a, a cena que é a Associação Santa Mariense de Esportes Náuticos, que tem levado o nome de Santa Maria, além de Santa Maria, no nosso Estado, no Brasil e internacionalmente. Então, uh, acredito né, que toda vez, acredito não, tenho certeza que toda vez que este grupo, que essa associação, conquistar títulos, Uh, devemos valorizá-los e exaltá-los. E, e eu continuo fazendo isso e, se possível, né, se, sempre farei essa menção à cena. No dia 7 e 8 de maio, uh, por coordenação da Federação Gaúcha de Canoagem, o evento voltou a ocorrer depois de 12 anos que não ocorria. E desta vez aconteceu na cidade de Teotônia. Santa Maria se fez representada por dez atletas. Remando contra representantes de outras seis cidades do estado, que totalizaram 150 canoístas, a cena subiu ao pódio por diversas vezes, quando no anúncio de ganhadores. A nossa equipe trouxe 13 medalhas para Santa Maria. Realmente, né, são 13 medalhas, sendo que eram, que eram 10 atletas. Mais de uma dúzia de medalhas foram obtidas por uma das menores equipes em número de componentes. Caxias do Sul conta com 39 componentes. Divididos em seis categorias por idade e em três tipos de diferentes embarcações, os Santa Mariense conquistaram, ao todo, dez títulos estaduais, em primeiro lugar, dois títulos de vice-campeonatos e um título de terceiro lugar, e assim ficaram em quinto posto na colocação final no Estado. Divago Ribeiro foi o grande nome da cena, pois trouxe para a equipe o título de campeão gaúcho nas provas de K1, 500 metros, K1, 5 mil metros, K2, 500 metros e K2, 200 metros. Então, mais uma vez, o Santamariense, Givago Ribeiro, trazendo um título para Santa Maria. Alexandre Stank também foi um nome de ouro da Cena, trazendo a medalha de ouro nas provas K2 500 e K2 200 metros. A ala feminina da Cena também teve uma excelente eh, apresentação quando Mariane dos Santos garantiu o título estadual nas provas de K1 nas distâncias 500 metros, 200 metros e 5 mil metros. Portanto, Divago Ribeiro e Mariane dos Santos trouxeram para Santa Maria o título estadual. As conquistas não pararam por aí. Divago Ribeiro, Alexandre Estanque, Pedro Lucas dos Santos e Diogo Marques Compuseram o quarteto responsável pela conquista do título de vice-campeão nas provas K2 200 e K2 500 metros. Como bem dito pelo, nosso, pelo presidente da Sena e nosso campeão gaúcho, de Ribeiro, a associação manteve um bom desempenho. Em relação ao número total de participantes, que foram 150 canoístas, e na qualidade dos resultados. A final, como já coloquei, com apenas 10 participantes, angariou 13 medalhas para Santa Maria, ficando com o quinto lugar geral, enquanto Caxias do Sul, com seus. 39 competidores e além disso com apoio governamental, coisa que a Cena ela não tem esse apoio. Assim, mais uma vez, venho até esta tribuna externar para toda a sociedade de Santa Maria a valiosidade do nosso esporte local, que deve ser valorizado eh, pelo nosso poder legislativo, que está sendo valorizado através dessa moção e precisa ser valorizado pelo poder executivo. Um especial abraço para toda a equipe que foi ao campeonato, nas pessoas desde Vago Ribeiro, Pedro Lucas dos Santos, Mariane dos Santos, que também já esteve aqui nessa casa, Wesley, Diogo Marques, Alexandre Estanque, Daniel, Gabriel, Felipe Fagundes e Rafael. Por questões de compromisso, estes atletas não estão hoje aqui nos contemplando com as suas presenças, mas eles receberão dessa vereadora essa moção em mãos. Parabenizo a cena que, com esforço próprio e com apoiadores privados, vou repetir: esforço próprio e apoiadores privados. Tem conseguido sempre ser ímpar nas suas competições e ainda dá exemplo de responsabilidade social no nosso bairro do Campestre do Menino Deus com os seus projetos sociais. Esperamos que tenhamos um futuro governo municipal que olhe para estes potenciais na nossa cidade que são verdadeiros transformadores sociais. Meus parabéns. E solicito que todos os nossos pares sejam favoráveis e votem a favor dessa moção. Muito obrigado. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovada por unanimidade pelos pares presentes nesta casa. Moção 3121 da vereadora, de Autoria da Vereadora Sandra Rebelato requer inserção nos anais o artigo Memória Negra, publicado no Caderno Mix do Jornal Diário de Santa Maria, edição nos dias 7 e 8 de maio de 2016. Em discussão, para discutir, a autora a vereadora Sandra Rebelato, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente em exercício da mesa diretora dos trabalhos desta tarde, caras colegas vereadoras, caros colegas vereadores, público que nos assiste, venho a essa tribuna solicitar aos caros colegas que concordem com este meu pedido de inserção nos anais da casa desta reportagem do Diário de Santa Maria. Que fala exatamente da menina autora do livro Moreno Rei dos Astros a Brilhar, Querida União Familiar, Trajetória e Memórias do Clube Negro Fundado em Santa Maria no Pós-Abolição. Um título longo, mas para expressar. Exatamente o que Franciele Rocha de Oliveira queria com esta obra, que teve o, a, o a, aceite da comissão que referiu todos os demais livros da Lei do Livro da nossa Câmara Municipal. Esta matéria realmente é uma demonstração oportuna da nossa resolução legislativa, que instituiu eh, a chamada Lei do Livro, na qual este poder apoia a publicação de livros, em especial aqueles que revelam a história da nossa cidade. Franciele Rocha de Oliveira disse que ao longo das 157 páginas ela retira de um estado de quase invisibilidade esta importante e praticamente esquecida passagem da história santamariense representada por uma rede articulada que envolve ainda uma vila operária um bloco carnavalesco e até um jornal disse Franciele esse foi um dos principais motivos que eu Deu querer publicá-lo. Não acho que meu livro seja maravilhoso, mas quis publicar justamente por ouvir a reivindicação que essas pessoas colocam e por realmente constatar que há uma invisibilidade na historiografia municipal. É, Conta Franciele, que teve sua obra contemplada pelo Prêmio Lei Municipal do Livro 2015, promovido por esta Câmara de Vereadores. Eu gostaria de salientar e pedir esta inclusão nos anais, juntamente com o discurso que esta autora fez na feira do livro, é, no momento em que este livro foi lançado. Estávamos presentes o presidente desta Casa Legislativa, a vereadora Marta, representando a Comissão de Educação, Cultura e Lazer, e esta vereadora que vos fala. Achei que o discurso da Franciele não foi ouvido por todas as pessoas que deveriam ouvir. Por isso. Para valorizar o trabalho desta autora, para valorizar ainda o conteúdo do livro que está na nossa casa legislativa para ser entregue para todas as escolas municipais, acho que nós vereadores precisamos, pelo menos, disponibilizar esta, este esta inclusão, como uma forma de agradecimento e reconhecimento por um valoroso trabalho. E eu espero que todos os colegas aceitem esse meu pedido e votem favoravelmente. Muito obrigada e uma boa tarde. O requerimento está em discussão, aliás, agora está em vota, regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam com estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade pelos pares presentes nesta casa. Senhor presidente, solicito o espaço da Comissão Parlamentar de Inquérito, que investigou o programa Minha Casa Minha Vida, para que o nosso relator, o vereador Coronel Vargas, possa apresentar o relato do trabalho que nós realizamos juntamente com o vereador Isaías do Amaral Romero. Eu, na condição de presidente, vereador Romero, como vice, e o coronel Vargas, que foi nosso relator, que ele possa apresentar agora em nosso plenário a conclusão dos trabalhos e a sequência que nós vamos ter nesse trabalho que a Câmara realizou, com todo o apoio dos senhores vereadores, mas que a investigação muito profunda que prossegue em outros órgãos públicos federais. Concedido o espaço, então, e o relator, coronel Vargas, estará, então, passando o relatório por um espaço de 10 minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, o público que nos assiste aqui no plenário da nossa casa e quem nos assiste através do canal 16 da NET, hoje nossa missão aqui é fazermos a leitura do relatório que acabou finalizando, senhores vereadores, o nosso inquérito parlamentar que ocasionou esta abertura de denúncias feitas nesta Casa durante uma sessão plenária desta Casa. Da Comissão Parlamentar de Inquérito para Investigar o Programa Minha Casa Minha Vida, do objeto de análise e composição da, da Comissão, a Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria aprovou na sessão ordinária do dia 18 de agosto de 2015 a formação de comissão parlamentar de inquérito para investigar o programa Minha Casa Minha Vida, no qual fiscalizaram denúncias referentes ao residencial Videiras, residencial Dom Ivo Loucheister e residencial Zilda Arnes. Está constituída pelo vereador Marcelo Zap Bisonho, vereador João Ricardo Vargas e vereador João Carlos Maciel, substituído pelo vereador... Isaías Romero, ficando a presidência sob a responsabilidade do vereador Marcelo Bizonho, a vice-presidência para o vereador Isaías Romero e a relatoria para o vereador Coronel Vargas. Os vereadores indicaram a servidora Leandra Lencina para secretariar a comissão que foi posteriormente substituída pelo servidor Rudimar Paim Rodrigues. Essa comissão, foi de suma importância devido à falta de respostas e esclarecimentos aos participantes do programa Minha Casa, Minha Vida e supostas irregularidades no programa foram apontadas pelos próprios moradores. Relatório. Foram encaminhados ofícios solicitando informações à prefeitura municipal, à superintendência da Caixa Econômica Federal, à Corsan, a KS Administradora de Condomínios, com o intuito de requisitar documentos sobre a seleção do cadastro do programa Minha Casa Minha Vida. Quanto aos questionamentos do programa, foi definido como sendo uma política pública criada em 2009 pelo, pelo governo federal que procura atender a demanda habitacional. Dos municípios. A Prefeitura Municipal de Santa Maria, por meio da Secretaria de Município de Habitação e Regularização Fundiária, executa o programa. O público-alvo são famílias, que recebem até R$ reais mensais e, em contrapartida, pagam à Caixa Econômica Federal uma mensalidade correspondente a 5% da renda declarada. A forma de seleção dos candidatos é através de sorteio, mediante inscrição apta, devendo o candidato preencher no mínimo um dos seis critérios existentes no programa para que possa concorrer. Sendo que, desses critérios, são três estipulados pelo governo federal e três critérios estipulados pelo próprio município. Conforme legislação que rege e estabelece os critérios. No município são três programas habitacionais instalados: Residencial Dom Ivo Lochester, Residencial Videiras e Residencial Zilda Arnes. Além dos programas habitacionais Minha Casa Minha Vida, existe o programa de aceleração do crescimento, o PAC, que por muitos é confundido com o objeto desta comissão. Cabe salientar que este programa engloba obras de habitação, como os loteamentos, Cipriano da Rocha, Vila Ecologia, Vila Brenner e Lorenzi. Estes lidos, então, são do PAC. A Prefeitura de Santa Maria, dentro do programa Minha Casa Minha Vida, exerce a função de cadastrar as pessoas. Conforme critérios pré-estabelecidos, enviar para a Caixa Econômica Federal, que realiza a aptidão do cadastro. Após a criação deste banco de dados, é realizado o sorteio com os critérios estabelecidos pelo governo federal e municipal. Chegou a esta comissão cerca de 400 denúncias de venda, abandono e aluguel via contato telefônico. Pessoal pelos gabinetes ou por e-mail. Estas foram divididas em unidades habitacionais do programa. As denúncias que tratavam do residencial Videiras apresentaram grande maioria e, a partir das visitas no residencial e conversa com moradores, foram totalizadas 68 denúncias e o residencial Zilda Arnes apresentou oito denúncias a serem encaminhadas formalmente à Caixa Econômica Federal para providências, tendo em vista ser o credor e anuente, sendo a responsável por rescindir o contrato e alienar o imóvel a outro pretendente. As denúncias referentes. Ao tráfico de drogas dentro do residencial Videiras, foi elaborado um anexo específico a este relatório e encaminhado à Polícia Federal. Conclusão do referido relatório: Esta comissão especial, diante de todas as reuniões, visitas, requerimentos e oitivas, e, após cumprir todos os prazos, entende ter alcançado seus objetivos ao gerar maior visibilidade para o assunto, tendo inclusive, após a sua instalação, ter provocado uma força tarefa do estado contra invasões dos condomínios Minha Casa, Minha Vida em Santa Maria. O programa Minha Casa, Minha Vida possui duas fases com valores diferentes. Cada município recebe um projeto Feito pelas empresas de construção. Assim que aprovado, a Caixa Econômica acompanha a construção e o andamento do projeto até ser concluído. A Prefeitura pode intervir apenas nos loteamentos do Programa Aceleração do Crescimento, ou seja, PAC. No entanto, vem fazendo um trabalho social para conhecer as pessoas dentro do loteamento. A Caixa Econômica Federal é uma instituição financeira, logo, a empresa é o credor. E o contrato é firmado entre o credor e a anuente, como já dito, sendo a Caixa Econômica Federal responsável de exercer a fiscalização, rescindir o contrato e alienar o imóvel a outro pretendente. O Residencial Videiras foi o primeiro conjunto habitacional. Do programa Minha Casa Minha Vida, em Santa Maria, entregue em outubro de 2011. É o residencial com mais denúncias e problemas, conforme verificado. Acredita-se que, devido ao fato do mesmo ser em apartamentos, ao invés de casas, que torna a convivência em blocos mais propícia a conflitos e dificulta a adaptação dos seus moradores. Diante das visitas ao residencial e conversa com moradores, foram totalizadas 68 denúncias, que serão encaminhadas junto a este relatório para o setor de habitação da Caixa Econômica Federal para investigação e providências. Também foi constatado que a síndica ou síndico Necessitam de um maior apoio por parte da Caixa Econômica Federal, tendo em vista a necessidade de auxílio para a negociação das dívidas de moradores inadimplentes e que abandonaram seus apartamentos, venderam ou alugaram e impossibilitando o condomínio de cumprir com as suas obrigações básicas. Tendo como objeto Analisar denúncias de favorecimento de casas por parte do Poder Executivo, não houve indícios de irregularidade por parte do mesmo. No favorecimento de casas do projeto Minha Casa Minha Vida, tendo em vista ter sido constatado que a Caixa Econômica Federal é responsável pelo sorteio e aptidão dos cadastrados. Concluindo, senhor presidente desta forma solicita-se então, por parte de nossa comissão, o arquivamento deste relatório. destacamos que as denúncias deste relatório serão encaminhadas por parte desta casa à Caixa Econômica Federal para apuração, ao Ministério Público, à Polícia Federal e à Prefeitura Municipal de nossa cidade. Estes senhores e senhoras foi o relatório nós queremos queremos cumprimentar a comissão então dos vereadores Marcelo Bizonho, vereador Cornel Vargas vereador é, Isaias Romero é, pelo grande trabalho que que desenvolveram nessa comissão uma comissão bastante complexa um tema bastante complexo na nossa cidade e com certeza os encaminhamentos serão é, colocados avanço e vão desenvolver mais e todo esse trabalho que foi feito. Então o relatório foi foi feito. Então vai ser entregue na presidência e depois vai ser colocado no arquivo então da nossa casa legislativa. Agora estaremos entrando nos projetos segunda discussão e votação. Projeto de lei 8313 de autoria do Poder Executivo. Define como área especial de interesse social, de te, uh, interesse social a ex, uma fração de terras localizada no bairro Noal. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica. Parecer, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas. Projetos à disposição na diretoria desta Casa. Em discussão? Não havendo quem queira discutir. Em regime de votação, o projeto 8313-2015-15. Os vereadores que concordam, permanecem com o estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade pelos pares presentes nessa casa. Projeto de lei 8314, da Autoria Poder Executivo, define como área especial de interesse social a ex. A ex. Uma fração de terras localizada no bairro Noal. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto à disposição da Diretoria Legislativa da nossa Casa. Estão em ordem, presidente, gostaria de pedir, solicitar a dispensa da leitura e redação final dos projetos de leis aprovados agora, nesse momento. Então, logo após a, a votação, então nós estaremos colocando em, em, em votação. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em regime de votação, o projeto 8314-15 do Poder Executivo, os vereadores que concordam e permanecem com Estão, e os que discordem se manifestam de forma diferente, aprovado por unanimidade dos pares para nessa Casa. Agora. Então foi colocado um pedido. Isso. O líder do governo pediu a dispensa da leitura e votação da redação final do referido projeto. De todos os projetos falta um ainda. E aí, bom. Próximo projeto. Projeto de Lei 8374, de autoria do vereador Manuel Badik. Torna oficial e inclui no calendário do município o evento em corte Encontro de Raças Bovinas de Corte. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça. Projeto à disposição da diretoria desta casa. Em discussão? Não havendo quem queira discutir. Em regime de votação. Os vereadores que concordam primeiro com Estão, os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade os pares presentes nessa casa. Neste específico, eu já discuti quando fiz a moção, senhores vereadores, mas eu gostaria de pedir a dispensa da leitura e votação da redação final deste projeto. E o pedido ao líder do governo encaminhar o prefeito para que, na solenidade, possamos entregar a comunidade a respeito do fato. Então, nós vamos colocar em apreciação a dispensa da leitura de votação da redação final dos três projetos do liculido do governo que o vereador Maneco fez. Então, colocamos os vereadores que concordam, para as que, que discordam se forma diferente. Então, está aprovado o pedido dos dois vereadores a dispensa da leitura e redação final dos projetos. cerramos a ordem do dia com a apreciação desses projetos e vamos suspender os trabalhos por dois minutos e gostaria que todos os vereadores estivessem junto à mesa para nós discutirmos algum encaminhamento. Então, convidamos os vereadores para chegar junto a mesa. Referido, vereador, o tempo regimental de até 10 minutos. Há um acordo entre os líderes para que possamos suprimir período das comunicações e grandes pedientes e deixar para a próxima sessão. Há acordo? Os vereadores concordam e permanecem como estão. Então, está aprovado o acordo. Espaço de liderança da bancada do PSTB. Vereador Coronel Tavores irá usar o tempo regimental de até 10 minutos. Agora ele some do mapa. Senhor presidente, quando tivermos também, o PDT também solicita o espaço de liderança da bancada. Na sequência. Vamos ver se deferimos. Deferido, vereador. Deferido. Muito obrigado, não, presidente. Boa tarde. Senhor presidente. Novos colegas vereadores e vereadores, senhores e senhores presentes nesse plenário, público que nos acompanha através da TV Câmara. Primeiramente, quero agradecer ao meu partido, PSTB, e ao nosso líder, pastor João Chaves, por a cedência do espaço de liderança. Os parceiros, vereador Edmar Poço Bom e o vereador colega Cornel Vargas. Hoje farei um discurso rápido de somente três minutos, que era o meu espaço que, de, que eu teria. Hoje não posso dizer que seja um dia que estou feliz, mas posso dizer que estou satisfeito. Na madrugada de hoje, 30, 55 senadores decretaram o fim desse governo que tanto mal fez ao nosso país. Desemprego, recessão, juros exorbitantes e a assinatura do maior escândalo de corrupção do nosso país e talvez do mundo. Dilma está caindo por cometer o crime de responsabilidade, no caso atentou com a lei de responsabilidade fiscal. Mas o impeachment é também, principalmente, um processo político. E a presidente que se vai só chegou a tal destino porque perdeu as condições objetivas de governar nosso país. As mesmas eleições de 2014, que lhe deram o mandato, agora lhe estão tirando. Dilma mentiu sobre a realidade econômica do país, aplicou o maior estelionato eleitoral da história. Mas a sua queda foi tomada também pela crise econômica. E pela desordem moral que tomou a conta do Planalto, por um escândalo de corrupção que torce a luz as estranhas de um modelo de gestão que não caracteriza um governo, mas sim uma organização criminosa. Quando ela e o Lula impuseram seus métodos a ideologias, em prática, o que se teve foi a formação da civilização da propina. E mesmo depois de revelar todos esses descalambuz, nunca ouvi um movimento que aparentasse algum tipo de arrependimento. Quanto mais a realidade desmoralizava os seus discursos, mais se aparecia suas arrogâncias e a exibição de suas inexistentes virtudes. Inventar a tese ridículo do golpe, utilizar até no seu último discurso e decidir sempre Responderam mesmo com tantas provas como a violência retórica, desqualificando seus adversários e as instituições que não seguiram suas ordens. Insistiu na tese do golpe, essa que só seduz os já convertidos, é uma covarde decisão de não aceitar que está sendo deposta de forma legítima e pela vontade da grande maioria da nação brasileira. Meu, muito obrigado. Obrigado, Coronel Tavores. Não tem nenhum líder inscrito, só bancada do PDT. A senhora vai falar primeiro do que o Marcelo? Doutora Sandra, vereadora do Partido Progressista, irá usar pelo tempo regimental espaço de liderança de 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente, caras colegas vereadoras, caros colegas vereadores, público que nos assiste. Eu venho a esta tribuna em nome do Partido Progressista de Santa Maria para parabenizar o COMEM que completou eh, nesse. Aliás, 12 de maio, 27 anos de funcionamento. E o Conselho Municipal da Política Pública sobre Álcool e Drogas no município de Santa Maria completa 27 anos de atuação. Ele foi criado inicialmente pela Lei Municipal 3113, de 12 de maio de 89, e depois foi alterada. Por um esforço muito grande do vereador Denardim e desta que vos fala, pela publicação da, da Lei 5328, de 29 de junho de 2010. Precisamos é, ir até o Executivo diversas vezes para que aquele é, poder enviasse a esta casa o, a nova legislação. Que atendesse à necessidade atual do Conselho. Em todos esses anos, o Conselho manteve-se ativo na luta contra as drogas, incentivando, promovendo a prevenção e fiscalizando todas as ações nesse segmento. Atualmente, abriga em sua sede grupos de auto e mútua ajuda como forma de colaborar com a educação e prevenção ao uso do álcool e drogas, conforme propõe a sua legislação inerente. Está previsto em todas as segundas-feiras a organização de mais um grupo de famílias no programa Amor exigente das 19 horas até as 21 horas. Nas terças-feiras, o comitê antitabagismo Mário Regato Funciona lá na sede do Comem das 14h às 16h30, para quem quer deixar de fumar, com orientações de profissionais de saúde. Também nas terças-feiras, funciona o grupo dos alcoólicos anônimos, das 19h às 21 horas, que auxilia os ex-alcoolistas a manterem-se em abstinências. Nas quartas-feiras, reúnem-se. As comissões permanentes do Comain para deliberação, análise e encaminhamentos das demandas que chegam até o conselho das 9 às 11 horas todas as manhãs. Nas quintas-feiras, o grupo de coordenadores os AA reúne-se para estudos e aprimoramento do programa dos 12 passos das 19 até às 21 horas nas sextas-feiras o grupo de narcóticos anônimos que tem como objetivo encorajar os assistidos a manterem-se afastados da droga reúnem-se das 20 às 22 horas no sábado o núcleo de apoio de a reabilitação dos dependentes químicos Nardem também eh, reúne-se das 19 às 21 horas são os egressos de tratamentos em residências terapêuticas. Também no domingo, o prédio é utilizado. É o dia do grupo da família, a Lanon, que se reúne das 15 às 18 horas, auxilia e orienta as famílias a lidarem com o problema do alcoolismo na família. Todos esses atendimentos vêm acontecendo há mais de 19 anos. Sendo que os AAs funcionam juntamente eh, desde a fundação do Conselho. A, a sede do Conselho do Comem já abrigou o primeiro CAPES da cidade, o Centro de Referência Especializado em Assistência Social, o CRES, e atualmente abriga temporariamente o Ambulatório da Saúde Mental que vem desenvolvendo sua atividade desde outubro de 2015 na sede do Comem. Também abriga o Programa de Atendimento Especializado Municipal, o PRAEM, desde março do corrente ano. O PRAEM tem o objetivo geral de oferecer apoio especializado aos alunos do Sistema Municipal de Ensino no que concerne a caracterização, Desenvolvimento de estratégias e acompanhamento das áreas afetivas, cognitivas, psicológicas, social, psiquiátrica, social, familiar e de qualquer outra natureza que possa ser resolvido no espaço escolar, articulando com outros serviços, instituições, órgãos e entidades locais a promoção de condições que assegurem a inclusão educacional e, sobretudo, processos educativos de qualidade. O COMEM também tem apoiado programas e projetos de relevância na educação preventiva, tais como projeto Curto a Vida Não Curto o Álcool, que, em parceria com o Ministério Público, Universidade Federal, a Unifra, a Prefeitura Municipal e esta Câmara de Vereadores, que foca a educação e conscientização ao uso precoce de álcool por crianças e adolescentes. Também o programa Amor Exigente, que tem como foco a reeducação da família de usuários de drogas há 25 anos em Santa Maria. O projeto Inspira. Que objetiva restabelecer vínculos afetivos entre as pessoas privadas de liberdade do sistema prisional e seus familiares, e tem a parceria da Polícia Federal, da SUSEP, da Terceira Delegacia Regional de Polícia. O programa Educar para Transformar, destinado aos apenados em geral, que tem interesse em continuar a estudar e incentiva a criação de uma escola na instituição penal como forma de gerar oportunidades e diminuir o retorno ao sistema. É um esforço integrado da 8ª Coordenadoria Regional de Educação, SUSEP, e também, não podemos deixar de falar, no proerd Programa que é Possível Vencer, a participação nos cursos de capacitação no centro de referência da universidade, eh, também o construindo redes humanas para a paz, eh, nós, todas essas ações e instituições integram o Fórum Permanente de Prevenção, legalmente constituído. Assim, são 27 anos de ações integradas com as instituições e serviços públicos em prol da prevenção, coordenados pelo Comem, com, eh, com muito apoio da Secretaria de Município da Educação, com a, com a Coordenadoria Regional da Educação, com a Universidade, com a Polícia Federal, com o sistema prisional e assim nós neste aniversário estamos nesta tarde fazendo este este debate essa, esta, este essa depoimento para que Santa Maria saiba o quanto este conselho atua em função da melhoria da qualidade de vida de todos os santamarienses. Não só os usuários, mas os familiares desses e da comunidade em geral. Muito obrigada e uma boa tarde a todos. Próximo vereador inscrito: vereador Marcelo Bisoi pela bancada do PDT. Senhor Presidente, vereadores, vereadoras, comunidade aqui presente que nos acompanha, temos solicitado, buscado informações e feito uma série de requerimentos e pedidos, vereador Paulo Bernardinho, no que diz respeito à nossa iluminação pública em Santa Maria. Alguns desses pedidos têm sido atendidos, outros não. Em alguns locais, nós tivemos a recuperação da iluminação pública a esse trabalho que a gente tem realizado em nome da comunidade de várias pessoas que nos procuram em outros locais não e a gente está solicitando hoje chegou um relatório por parte da prefeitura de quanto arrecada mensalmente o município e quanto é gasto nós temos uma arrecadação mensal em média de 550 a 600 mil reais teve meses que nós tivemos próximo a um milhão de reais com a Cipe e tem um gasto em torno de 300, 400 mil reais, com exceção de um mês que teve um gasto próximo a um milhão. Nós temos algumas dúvidas, principalmente porque na nossa documentação que nós encaminhamos, nós não tivemos, obtivemos a resposta de quem é o responsável, qual funcionário público do município que é lotado na Secretaria de Obras que tem a responsabilidade de fazer a medição desse serviço, porque é um serviço público prestado por uma empresa privada, numa CIP que foi aprovada por essa Câmara na legislatura passada, e que dá essas prerrogativas para que faça esse serviço. Só que tem que ter um funcionário público, um engenheiro responsável, alguém da Secretaria de Obras, que faça a verificação desse trabalho que ali é posto nessa planilha de atuações e trabalhos por parte dessa empresa privada que presta serviço à administração pública. Isso a gente não obteve. E eu também estou pedindo e vou pedir solicitar à presidência, à Comissão de Políticas Públicas, vereador Ademar, que é o nosso presidente, que essa empresa privada venha aqui a essa casa. Ela tem sim a obrigação de prestar contas ao nosso município e ao nosso poder legislativo. Nós queremos saber todo o trabalho que essa empresa privada realizou em Santa Maria. Nós queremos saber do contrato, se ela honrou ou não honrou, porque agora temos informações da ruptura desse contrato por descumprimento. Então nós queremos entender o que, que aconteceu que levou a essa ruptura e o porquê que essa empresa não prestou o serviço devido que a nossa cidade merece, que segurança pública hoje em Santa Maria é um dos maiores problemas e a iluminação pública está diretamente relacionada, onde vários assaltos, vários locais na cidade onde tem acontecido a criminalidade, são coincidentemente em locais onde também tem esse problema com a iluminação pública. Então nós queremos aqui reforçar esse pedido e dizer que estamos acompanhando de perto esse que é um serviço vital para Santa Maria, que é a manutenção da nossa iluminação pública na cidade que a prefeitura não tem condições de fazer. Ela criou uma um novo imposto para o cidadão pagar, além da conta de energia elétrica, e contratou uma empresa privada que não conseguiu honrar o contrato, e quem perde é a cidade. Mas a arrecadação nunca deixou de ser recolhida. Uma arrecadação, como eu disse, em média, de mais de 500 mil reais por mês. É muito dinheiro para o serviço que está sendo prestado por essa empresa privada em Santa Maria. Nós também estamos acompanhando e já debatemos, já discutimos muito a questão das nossas rodovias estaduais. Foi aprovado na Assembleia Legislativa que agora o novo projeto que o estado está apresentando pela crise que tem e por não ter sido resolvido nos últimos anos, não ter sido resolvido nos últimos anos pelos governos, que agora nós chegamos realmente ao estado de calamidade pública com as rodovias estaduais do nosso Rio Grande do Sul. E a saída alternativa que foi encontrada é reditarmos aquelas praças de pedágio. Nós temos que acompanhar isso. Santa Maria tem uma importância geográfica fundamental. Nós temos hoje a nossa principal ligação rodoviária para a capital gaúcha, aonde nós estamos completamente abandonados. Cerca de 10, 12 anos estamos convivendo com essa rodovia nesse jeito, não é só de agora. Ela está completamente abandonada. Nós pagamos duas praças de pedágio para irmos a Porto Alegre, não temos estrada, não temos segurança e agora, como alternativa, é de nós mais uma vez termos mais uma ou duas praças de pedágio. Vai depender muito da mobilização das comunidades, dos vereadores envolvidos nesse tema, para que nós tenhamos uma discussão regional e que a nossa cidade não seja penalizada. Porque agora que nós estamos acompanhando, é que nós vamos ter sim uma nova praça de pedágio para que possamos ter condições de rodovias dignas para chegarmos a Porto Alegre. Na semana passada nós fomos a Porto Alegre e voltamos à noite. Encontramos quatro veículos com o seu rodado, com o seu eixo do carro quebrados, próximo a Agudo, entre a cidade de Agudo e a cidade de Restinga Seca. Tamanha é a buraqueira, tamanha é o abandono dessa rodovia nossa que nos liga Santa Maria a Porto Alegre. Esperamos que com esse projeto que foi aprovado pela assembleia, que essa empresa privada que vai assumir essa rodovia, que ela possa manter não só a rodovia, mas que tenhamos um projeto de terceira pista e quem sabe um projeto de duplicação, que possa nos dar maior segurança, agilidade para chegarmos à capital. Santa Maria é uma cidade que pode se reivindicar, não só Santa Maria, as prefeituras, os vereadores de toda a nossa região central e até a região da fronteira. Porque quem vai ganhar com isso é toda a nossa região que liga a Argentina a Porto Alegre e que passa assim por Santa Maria. Nós temos que estar atentos a esse tema, esse tema é muito importante para Santa Maria. Nos custa muito caro hoje irmos a Porto Alegre, tanto pela BR-290 como pela RS-287, que é a nossa rodovia principal a Porto Alegre. Estamos há muito tempo reivindicando melhorias, pedindo essa atenção do Estado, que agora nesse projeto nós vamos ter essa discussão. E tem aí a possibilidade de termos mais duas praças de pedágio. E eu quero aqui já dizer, vereador César Guem, que é líder do governo, que nós vamos lutar para que nós não tenhamos o aumento de praça de pedágio. Podemos até discutir a possibilidade de ter uma nova praça que dê essas condições e garantias de ampliação, não só de manutenção mas de terceira pista daqui a Porto Alegre e de duplicações. Agora mais duas como está sendo cogitada, uma na cidade de Agudo e outra em Restinga Seca, eu acho muito caro. Entendo que não é esse preço que o povo de Santa Maria da nossa região deva pagar. Nós já temos duas praças, uma em Candelária e outra em Venâncio Soares, que estamos pagando há muito tempo sem contar o IPVA que nós pagamos em dia e não temos rodovia, sem contarmos o número de pardais e o número de radar móveis que nós temos todos os dias, aonde o povo de Santa Maria da Região vai a Porto Alegre e muitos são multados não por alta velocidade, mas às vezes por passar em perímetro urbano a 65, 70 por hora, a 85 por hora e estão sendo multados. Temos que ter essa avaliação e temos que ter sim esse cuidado. E quero aqui encerrar dizendo aos senhores vereadores, que estamos encaminhando um requerimento para a prefeitura para buscarmos informações sobre o que diz respeito à passagem da tocha olímpica por Santa Maria. Nós queremos saber qual o custo que o município vai arcar com a passagem da tocha olímpica. O Brasil já está arcando um, um recurso que não tem dinheiro. O país inventou deter Olimpíadas. No momento de crise, no momento que as pessoas estão morrendo nos hospitais, as rodovias estão abandonadas, não tem dinheiro para pagar o salário em dia dos funcionários, e o país se dá o luxo depois de gastar bilhões e trilhões superfaturados em obras da Copa do Mundo, se dá o luxo de ter Olimpíadas. E agora a nossa cidade, quero saber quanto o município vai pagar para essa passagem fictícia, essa passagem apenas midiática da tocha olímpica em nossa cidade. Porque há poucos dias tivemos uma discussão, não sei se os senhores vereadores estão sabendo, a nossa feísma agora ela só ocorre de dois em dois anos. Ela não é mais anual. Pela crise, pelas condições que hoje tem financeiros da nossa cidade, que não tem grandes empresas para manter essa grande feira. E a informação que nós obtivemos, que o município está colocando na FEIsma, que é a feira que mostra a força da nossa cidade industrial do comércio, apenas 30 mil reais. Que houve uma redução no apoio do município devido à crise, a feísma. Não é o mesmo critério usado no balonismo e em outros eventos, mas estamos atentos a isso. Agora, se nós tivermos um investimento na tocha olímpica para passar apenas um dia em nossa cidade, que seja um investimento altíssimo, nós temos que contestar sim. Nós não podemos aceitar. A cidade também vive uma crise muito grave. Às vezes a Prefeitura tem dificuldade de manter serviços básicos por falta de recursos e nós temos que buscar essa informação. Eu não vou aqui uh, ainda dizer na tribuna a informação que eu recebi, porque ela é extraoficial. O próprio vereador César Guem, que muito tem sido atencioso com as nossas reivindicações, não tem essa informação, então não vou aqui dizer o número que chegou ao nosso conhecimento agora à tarde. Mas o número que a FEISMA está recebendo são 30 mil reais. São dez vezes a menos que o balonismo. A feísma de Santa Maria, nove dias que projeta a cidade recebendo 30 mil reais e o balonismo, que eu sou favorável que aconteça, mas não com 250 mil reais do erário público. Então essa discussão tem que ser feita nessa cidade. E a tocha olímpica, o povo de Santa Maria tem que saber quanto vai custar esse absurdo que o Brasil já está colocando fora em Copa do Mundo e agora vai colocar nas Olimpíadas, que a nossa cidade não entre nessa canoa que o país está vendo que aconteceu. Muito obrigado. Obrigado, vereador Marcelo. Vereador Daniel Diniz. Senhor presidente, solicito espaço de comunicação da liderança do Partido dos Trabalhadores. O senhor vai, o senhor vai fazer uso agora? Tá, então, deliberado pelo 10 minutos. Senhor Presidente, vereador Lúcio Carlos Forte, senhoras vereadoras, senhores vereadores, quero abordar aqui alguns assuntos, mas não podia deixar também de, de comentar aqui sobre o que acontece no nosso país, na política. Respeitamos a decisão da democracia, vereador Tavares. O que seria de nós, povo brasileiro? Se não tivéssemos a oportunidade de estarmos, vereador Demar Poçobon, neste processo democrático. Não concordamos de forma alguma com a forma como este processo está sendo conduzido, mas queremos dizer, Coronel Vargas, que ninguém está acima da lei. E que ninguém é mais ou menos que ninguém. E nós temos a certeza e a confiança de que a nossa presidenta Dilma tem todas as condições de provar a sua inocência e retornar ao seu cargo de presidente da República. Foi eleita por 54 milhões de votos. Nós respeitamos as urnas e respeitamos a democracia. Então queremos deixar aqui este registro, este repúdio em relação ao fato ocorrido no dia de hoje, que é um dia que vai ser marcado para a história deste país. Vai ser marcado na história deste país. E muitos livros virão pela frente para contar o final dessa história. Outro assunto que quero pautar aqui, vereadores, é em relação ao caos, à situação de urgência e de emergência, vereadores, que está a nossa saúde de Santa Maria. E eu lembro muito bem comunidade santamariense que nós não votamos apenas em um candidato a prefeito. Na época, o doutor Farré dizia que iria ser o prefeito da saúde. E o prefeito Schirmer, vereador Marcelo Bisonho, iria ser o prefeito do desenvolvimento, do emprego, da atração de empresas, vereador líder do governo César Gay. Na qual eu proponho aqui. Nessa tribuna, Coronel Vargas, que o governo traga para nós a lista das empresas que apareciam na propaganda eleitoral, dizendo que iriam se instalar aqui em Santa Maria. Eu me lembro da BEPO, que é uma empresa de acessórios, que apareceu o prefeito Schirmer visitando a empresa. A empresa de colchões, a Gazim, que também iria se instalar aqui em Santa Maria. Poderia aqui citar inúmeras outras empresas que iriam vir para Santa Maria, porque na época diziam que Santa Maria não tinha o desenvolvimento. E o prefeito Schirmer usou em seu discurso a propaganda eleitoral, queria manter os nossos jovens que se formavam nas nossas universidades, vereador Tavores, e saíam de Santa Maria e iam para outras cidades, para outros estados, Coronel Vargas e para outros países porque aqui não tinha oportunidade de emprego. Eu quero que o governo traga para nós a lista das empresas quantos empregos foram gerados naquelas empresas que apareciam na propaganda eleitoral. Naquelas empresas que apareciam na propaganda eleitoral. Que são mais de 10 empresas na época de grande porte que apareciam fazendo propaganda que iriam se instalar aqui em Santa Maria. E na época, o doutor Farré, o homem da saúde, o homem da saúde de Santa Maria, dizia na propaganda eleitoral, o vereador Misonho, que iria resolver a situação da saúde de Santa Maria. Pois bem, o doutor Farré virou as costas para a saúde de Santa Maria. Não só saiu da Secretaria da Saúde, como não ajuda a resolver os problemas da saúde? Uma pessoa que tem experiência, a quantidade de anos atuando nesta área, nesta função, será que ele não consegue a levantar daquela cadeira, sair daquele gabinete e ir verificar, fiscalizar, ver o que está acontecendo? Doutor Coronel... Tavores. É lamentável e estive presenciando o que está acontecendo na unidade de saúde da Vila Kennedy. Eram cinco horas da manhã, vereadora Demar Bom, Me desloquei com a minha assessoria para conferir o descaso, a humilhação, o terrorismo que as pessoas estão passando, a friagem. A falta de informação, o desleixo com a comunidade de Santa Maria. E o homem da saúde, doutor Farré, cadê ele? Meu amigo, doutor Farré, o senhor poderia fazer mais pela saúde? Qualquer pesquisa de opinião hoje, que qualquer candidato ou pré-candidato fizer, vai aparecer a saúde de Santa Maria como o primeiro problema. Coronel Vargas, depois vai vir a segurança e depois vai vir a infraestrutura e assim por diante. Tenho sim o um respeito pela história dele. São muitos anos, muitos anos militando nesta área, mas aonde que está o doutor Farré com o remédio para dar para a saúde? A saúde está precisando de atendimento. Chega de balela. Chega de discurso furado. Chega de humilhar as pessoas. O povo está morrendo. As pessoas estão implorando, pelo amor de Deus, salve o meu familiar, me salve que eu estou morrendo. A UPA, a Casa de Saúde, precisa de atenção. Aqueles profissionais precisam de atenção. O nosso hospital universitário, que é federal, está tendo. Um grande trabalho, mas é um hospital que era para atender uma demanda X, está tendo o vereador Marcelo Anjos, que atender uma outra demanda, porque nós não estamos cuidando da nossa saúde de Santa Maria. E isto acaba sobrecarregando um hospital que não teria responsabilidade de cuidar da saúde de Santa Maria, porque é um hospital escola. E quem teria que cuidar da saúde de Santa Maria? É quem administra os recursos do município. E o prefeito Schirmer é amigo do governador Sartori. É parceiro do governador Sartori. E agora é parceiro e amigo do Michel Temer, amigo pessoal dele. Queremos que o prefeito Schirmer saia também do seu gabinete e vá atrás de dinheiro para resolver os problemas da saúde de Santa Maria. Que coloque mais técnicos, mais profissionais, vereador Forte, para elaborar programas e projetos que venham beneficiar a nossa saúde. E o doutor Farré tem que fazer muito mais pelo que está ganhando. Muito mais. Eu gostaria e faço um desafio aqui: que o doutor Farré apresente um relatório das suas atividades, das suas funções do que ele desempenha mensalmente, pago pelo povo de Santa Maria. É esta obrigação que um vice-prefeito tem que ter, de ajudar o prefeito. Não dá só para colocar nas costas do Schirmer, porque o Schirmer dizia que seria o prefeito do desenvolvimento, do emprego, e o Farré seria o prefeito da saúde. E a saúde está um caos em Santa Maria. Pelo amor de Deus, doutor Farré. Apareça para ajudar a resolver os problemas da saúde de Santa Maria. Não temos nenhum vereador escrito. Nós vamos encerrar a sessão e vamos convidar todos os vereadores para que às 19 horas esteja na sessão solene. Está encerrado.